Oi, amiguinhos! Tudo bem com vocês? Espero que sim! Eu sou a tia Tássia e hoje a nossa experiência vai ser bem divertida e bem legal. Hoje nós vamos falar sobre o som de cada animalzinho. Você sabe qual é o som de cada animal? Não sabe? Então vamos aprender! Vem comigo! Me diz como é que faz todo mundo imitando o som dos animais. Me diz como é que faz todo mundo imitando o som dos animais. Me diga você, amiguinho, qual é o som de cada animalzinho. E aí, amiguinho, vamos adivinhar o som que cada animalzinho faz? Vamos fazer assim, a tia Tássia vai colocar aqui na caixinha de som o barulho de cada animalzinho. E você aí em casa, com a ajuda do seu papai e da sua mamãe, você vai adivinhar qual animalzinho está fazendo esse barulho. Vamos lá? Preste atenção. Vamos para o nosso primeiro som e você vai apertar na telinha do seu celular que animalzinho é esse. Você sabe qual é? Um cachorro, muito bem. E esse? Um cavalo, muito bem. E esse animalzinho? Vamos tentar adivinhar? E esse outro animalzinho? Você sabe qual é? É um patinho, muito bem, você acertou. Vamos continuar. É um porquinho. Você está indo muito bem, amiguinhos. Mas tem mais animaizinhos que a tia Tássia quer que você escute e você imite na sua casinha. Que animalzinho é esse? É um galo, muito bem. E esse animalzinho? É uma galinha, muito bem. E esse outro animalzinho? São os pintinhos. Se você apertou em pato, muito bem, você acertou. Essa foi a nossa experiência de hoje, amiguinhos. Nós falamos sobre o som dos animais. Você aí em casa pode sempre ouvir o som dos animais, brincar e imitar cada um deles. Lembrando que é muito importante o respeito e o amor pelos animais. Assim como a mamãe e o papai cuidam bem de cada um de vocês, é muito importante a gente também cuidar dos animaizinhos. E se você, criança, tiver algum animalzinho de estimação em casa, tire uma fotinha e manda pra tia Tássia, porque a gente quer muito conhecer os animaizinhos de vocês. Beijo, espero que tudo isso passe logo para que possamos estar todos juntinhos novamente. A tia Tássia está com muitas saudades de vocês e todo dia eu lembro de vocês com muito carinho e todas as noites ao dormir eu peço ao Papai do Céu que abençoe, cuide e proteja cada um de vocês. Beijo da tia Tássia!